liberdade. Ah, a liberdade. Livre é o estado daquele que tem liberdade. Liberdade é uma palavra que o sonho humano alimenta, que não há ninguém que explique e ninguém que não entenda. A liberdade alimentada pelo sonho humano é aquela onde todos, além de livres, possuem direitos. E a liberdade sem direitos é a liberdade do mais forte de se alimentar se impondo sobre o direito do mais fraco de sobreviver. Se diferenciar dos animais e tentar garantir a liberdade de todas as pessoas, os seres humanos proclamaram em 10 de dezembro de 1948 a Declaração Universal dos Direitos Humanos. Humanos, animais mamíferos, bípedes, dotados de telencéfalo altamente desenvolvido e polegar opositor. Direitos humanos são aqueles que garantem as condições mínimas para os seres humanos viverem com dignidade. No continente americano, em um país de nome Brasil, na cidade de São Paulo, no Jardim Jaqueline, vive Sirleide. Sirleide, além de mãe do Wallison, do Wilson, do Wildesley, do Wellington e da Vanderleia, de ser dona de casa e empregada doméstica dos Oliveiras, é também um ser humano. E como ser humano, é livre e tem direitos. O grupo formado por Sirleide e por seus 5 filhos leva o nome de família. A família geralmente é constituída por um homem, uma mulher e alguns filhos, mas muitas vezes, como no caso de Sirleide, é encontrada sem o homem. Em alguns países, como na Holanda ou na Noruega, a família pode ser constituída também por 2 mulheres ou por 2 homens, mas no Brasil isto não é permitido pela lei. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, em seu artigo 19, diz que toda pessoa tem direito à liberdade de opinião e expressão. Este direito inclui a liberdade de, sem interferência, ter opiniões e de procurar receber e transmitir informações e ideias por quaisquer meios e independentemente de fronteiras. Ao ato de receber e transmitir informações se dá o nome de comunicação. Toda comunicação é feita e percebida pelos 5 sentidos dos animais, visão, audição, tato, olfato e paladar, e se desenvolve através da linguagem. Roberto Emanuel da Silva e Raimundo Silva são seres humanos, mas, diferentemente de outros seres humanos, eles não podem receber informações através da visão. Para transmitir informações aos seus filhos e aos demais seres humanos, Sirleide, que não tem o hábito de ler e que não tem escrito muito desde que parou de estudar na 4ª série, praticamente só usa a fala como meio de comunicação. A fala é um meio de comunicação gratuito e, por isso, é utilizado pela maioria dos seres humanos, ricos ou pobres, que sejam dotados de cordas vocais, língua e do conhecimento do idioma local, inclusive por Roberto e Raimundo. No caso da fala, a comunicação se faz pela boca e pelo ar, que leva o som aos ouvidos dos seres humanos. Pelo ar, também passam outras ondas não sonoras, chamadas ondas eletromagnéticas. Por essas ondas, passam as informações transmitidas por meios de comunicação, como o rádio e a TV.
Essas ondas saem das antenas das emissoras e chegam aos aparelhos receptores localizados nas casas, bares, restaurantes e escritórios de milhões de seres humanos. A fala é suficiente para Sirlei de se comunicar com seus filhos, mas se ela quisesse transmitir informações a um grande número de pessoas, teria que utilizar veículos como o rádio ou a TV. Para se transmitir informação no Brasil, pelo rádio ou pela TV, é necessário que se tenha a permissão do governo para se fazer isso. A essa permissão se dá o nome de concessão pública. Ela é necessária porque o ar do território brasileiro, por onde vão passar as ondas eletromagnéticas, pertence a todos. Mas tem capacidade limitada, ou seja, não há espaço para todo mundo transmitir informação pelo ar. Sendo assim, para um ser humano transmitir informação a uma grande quantidade de pessoas, ele tem que ter, além de um telencéfalo altamente desenvolvido e um polegar opositor, uma concessão pública, que será concedida pelo Estado, ou não. Para ter direito a essa permissão, o dono da emissora tem que respeitar algumas exigências da lei, como não ser dono de mais de 5 canais de TV em todo o Brasil, limitar a quantidade de publicidade a 25% da sua programação e reservar pelo menos 5% do seu conteúdo para programação jornalística. Acreditando que a propaganda é a alma do negócio, os Estados Unidos, assim como o Brasil, deram quase 100% dos canais de TV para emissoras privadas. O problema é que no Brasil, diferentemente dos Estados Unidos, o oligopólio não tem limites. O dono de uma TV pode controlar também rádios, jornais e revistas. Em outros países, como a Inglaterra, Alemanha e França, mais de 40% dos canais de TV são de emissoras públicas, ou seja, que não visam o lucro.